chega bem na marcação, chega bem na cobertura, tirando aqui o Thiago Alencar. Parabéns, o Vitor Ferraz. Volta ali o Vinícius Kis na marcação. Thiago Alencar ganha o lance. Sai o cruzamento, afasta Thiago Alencar. O toque para trás, Derlei, bateu na zaga. Estoura ali em cima do Thiago Alencar e vai para a linha de fundo. Que bola salvou o Thiago Alencar. Olha o Walter no cruzamento por baixo. Thiago Alencar tirou na área. Aí do Goiás, o cruzamento buscando o Júnior Viçosa. Thiago Alencar, antecipação de cabeça.